Tá passando, entramos. Olha que maravilha. Calma. Beleza. 3x2. Maravilha. Os caras não vão poder vir, não. Porra, tá aí, cara. Ô, ô, maravilha. B de bem-vindo. B de bomba aberto. B de bomba plantada. B de casa nossa. B de bomba e badaras. B de não tá segurando. B de chat, mula. B de. Que B, B de Brasil. Que beleza, hein? Nossa senhora, que bombe. B de bombe legal, né? Olha. B de presente, né? Olha. Bombe A de bombe embaçado. Desencanou do bombe A. Começou aí só no bombe B. Bombe B de bombe coberto pelo chat. De repentemente, né? Que beleza, Dupri. A B é nossa, pô. B é nossa. Só entrar, só entrar. Só entrar. É 9. Aqui é 9, cara. Aqui é 9. Aqui é 9, velho. Oh, aqui é 9, velho. B de bomba plantada novamente. B de bagunça. B. Nó de. Porra, não tem nem mais elogios pra esse bombe, cara. Olha. B de 0%, né? De novo. B de 0%. B de Luck. B de Alastro. B de Lindinho, né? B de Lindinho.